Olá, meu povo! Tudo bom com vocês? Está se tornando um padrão, Panda Mendes. O que, Cris Siqueira? São 1 da manhã de novo. A gente decidiu trabalhar 1 da manhã agora todo dia. Será que é um bom horário para trabalhar? Ou é a gente que tá... A gente é esquisito mesmo. É, a gente... Ah, parabéns, sua esquisita. Ah, que isso, gente? Saiu de 2021 esquisita? É. Ah. É. Normal. Deixa um negócio pra vocês. O quê? Tudo bom? Tudo bom. É Foundation, também conhecido como Fundação. Também conhecido como o cérebro de Isaac Asimov. Também conhecido como a Bíblia do sci-fi. Também conhecido como todo mundo vai copiar isso, mesmo você achando que ela está copiando uma galera. Porque quem está assistindo agora e não conhece o livro, está achando que está copiando Star Wars, está copiando é tudo. Verdade. Entendeu? E aí tipo, você já viu isso aí, Star Wars? É o contrário, anjo. George Lucas não teve infância, não. Tava lendo Asimov. É. Margaret Atwood tava lendo Asimov. É, marque aí, menino... Esqueci o nome do menino. Esqueci o nome. Tava lendo Asimov. Tua mãe e teu pai tava lendo tudo Asimov. Entendeu? Eu tô achando que inventou o sci-fi com Star Wars. É impressionante como uma pessoa em 1941 pegou um dos maiores mistérios, que é a queda do Império Romano, e pensou... Vou fazer minha versão dos fatos. O que veio depois do Império Romano? Veio a Idade das Trevas. É isso. Vou transformar isso numa mitologia galáctica. Porque eu vou ter razão pra sempre. Dito e feito, eu não acredito em outra coisa. Exato. Se alguém quiser me contar qualquer coisa do Império Romano, eu falo, tu leu Asimov? Uhum. Porque ele disse como é que aconteceu. Exato. Deixa eu falar aqui agora. A Apple lançou mais uma série com qualidade realmente impecável. Sim. É, primeira adaptação em live action de Fundação, que é aí o conto que virou livro, que virou trilogia, que virou quintologia de Isaac Asimov, esse um dos responsáveis pelo patriarcado do sci-fi na literatura internacional. E que fundamentou realmente tudo que a gente conhece de cultura pop da década de 70 pra cá. Não, quem lê os livros sabe o quanto seria difícil adaptar essa obra tão extensa, tão gigantesca, tão complexa. Tenso. É bem tenso, principalmente por conta da timeline da história. É. E aí, antes da gente começar a falar sobre a série da Apple, sobre os 2 primeiros episódios da primeira temporada que já saíram, e os detalhes e curiosidades que a gente sabe aqui sobre a série, um alerta. Todos os vídeos de Fundação terão spoilers dos episódios que estão escritos na capa. Isso. Então esse daqui, episódios 1 e 2 da primeira temporada, vai ter spoiler, obviamente, desses 2 episódios. Então assista os episódios antes de assistir o vídeo. E segundo alerta muito importante, a gente conhece a história do livro, a gente conhece a história de Fundação. Mas a gente não vai comparar o livro com a série, porque a gente é muito contra isso. Exato. A gente, tipo, brinca de vez em quando, tipo, ah, mas no livro não é assim, na história não é assim. Mas a gente não gosta de comparar produtos diferentes da mesma obra. Então a gente prefere criar um conteúdo, talvez depois que terminar a primeira temporada, sobre o livro independente. Isso. Vamos primeiro curtir a trajetória da série, sem ficar comparando tudo. É, até porque... deixar todas as diferenças pra depois da primeira temporada vai ser mais gostoso, porque a gente fala tudo. É, do geral. E aí a gente tem o peso realmente do roteiro e de como a história foi mostrada, porque são muitas diferenças já no primeiro episódio. É. E isso é maravilhoso, porque transformou tudo aquilo. Cara, 1940 não tinha celular, não tinha internet, não tinha mulher, não tinha computador, né? Na cabeça das pessoas. Era extremamente machista. Sim. A visão do mundo. Então, se você tá levando isso para um pseudo futuro da humanidade... você tem que corrigir algumas coisas. Você tem que adaptar muita coisa. Faz sentido, sabe? Todas as alterações fazem muito sentido. Exato. Sim. E narrativamente falando, Fundação é uma história muito complicada. Da mesma forma, gente, que fazer qualquer tipo de história sobre o Império Romano é muito complicado. A gente já viu diversas obras tentando adaptar o Império Romano. A gente tem fragmentos. A batalha épica do ano tal. O reinado do... é sempre assim. É sempre um momento muito específico da história. Nunca sobre a complexa função do Império Romano na Terra. Por quê? É muita coisa que tem pra falar sobre isso. Exato. Fundação é mais ou menos sobre a mesma coisa, só que na visão do Asimov do que aconteceria com a humanidade séculos depois, milênios depois da dominação galáctica.
A gente não está falando da humanidade na Terra, a gente está falando da humanidade ocupando 10 mil mundos. A gente se espalhou tipo barata, entendeu? Pelo universo. E aí o Asimov falou: não tem como funcionar. A humanidade é burra, não tem como funcionar. Vou explicar, vou escrever a fundação. E aí ele explicou, entendeu? Então é mais ou menos sobre isso. E é um apelo para a humanidade da Terra, enquanto a gente está só na Terra, porque a gente vai culminar na nossa própria destruição. Sim, a gente está Então, fadado ao o fracasso. livro realmente de, tipo, ó, vamos apontar esses problemas aqui para a gente refletir sobre a nossa própria realidade, sobre a nossa Sim. própria sociedade e como a gente se comporta, para a gente pensar um pouquinho no futuro, para a Sim. gente pensar no que a gente realmente está deixando para frente e não ficar compactando aquele pensamento de, ah, o eu do futuro resolve. É, deixa pra. Não, Não tem. resolve, É agora cara. mesmo. E é muito coisa do efeito borboleta. O sci-fi, de modo geral, funciona com base no efeito borboleta. Qualquer ação sua gera uma reação, seja nesse universo, em múltiplas dimensões ou no futuro. E o Asimov, ele mostra, e a série já mostrou isso nesses dois primeiros episódios, a ação e a consequência de gerações, porque é sobre isso. A humanidade é sobre consistência de geração. Então, assim, você não brotou do nada. Tipo, você, pá, surgiu no mundo. Você veio de alguém. E esse alguém tem uma história, tem um histórico. É uma família que tem um histórico. E você é uma consequência de todos esses valores, só que atualizado para o tempo que você está vivendo. De milhares de valores. Porque sempre passa um pouquinho de uma geração. Vai E passando. não é só a sua família, né? Os seus amigos, os amigos dos amigos, todo mundo te Sim, influencia de alguma forma. sim. O nosso pensamento toca uma galera, assim, Sim. e a gente não percebe isso. E é engraçado porque na história a gente tem ali duas frentes de história, né? A gente tem o Império e aí. É muito igual, gente. Até que queimou o planeta, a gente tá queimando já. Sem querer queimar a pauta, mas já estamos explodindo os planetas aí. Mas enfim, já estão matando pessoas. A gente tem a parte do Império, então, que é esse reino aí, né, geneticamente aprovado dos Kleons, que vem desde o Kleon primeiro e foi aí com os clones de Kleon. Muito curioso o nome desse clone de Kleon. Cris, me responde uma coisa. Você viveria com uma clone sua mais velha e uma mais nova? Trabalharia muito bem, gente. Com uma equipe de clones minhas, eu ia ficar muito feliz. Sabe aquela cena de todo mundo comendo junto e no mesmo momento, assim, do tipo, ai, minha família, eu ia ficar muito feliz com meus clonezinhos, cara. E é Impecáveis. interessante que o eu mais velho, ele vê os mesmos erros, tipo, sendo Aí fica cometidos e ele fala, chateado. Aí cara, fica chateado. Aí fica, caraca, eu não eu vou já mudar tive nunca. bem ali. É. E aí a minha própria existência não tem valor nenhum. Mas é o que a Android mamãe falou lá. Ela virou e falou: cara, vocês sempre optam por isso. Porque o menininho se preocupa, né? Do tipo, existe algum momento que a gente não decide por isso daqui, pelas mortes das pessoas e execuções? Ela falou: não, vocês sempre fazem isso mesmo. E é interessante porque a Demerzel, ela passa tão despercebida, né? É. E ela é tão interessante, ela é Ela é tão muito profunda. interessante, ela é uma personagem muito, muito interessante. E eu gosto muito dessa, né, dessa comparação, porque estruturando aqui então, tem o Império de um lado tentando ali manter essa dinastia que está no poder há séculos e que pretende ficar no poder para sempre, afinal de contas, clones e clones e clones do mesmo imperador vão ficar aí se depender deles. E aí eles têm ali uma dinastia bem ditatorial, assim, né? Tem que ser do jeito deles e a opinião é deles, eles matam, eles executam, é isso. Eles são esses tipos de imperadores. E do outro lado, a gente tem o Harry Seldon, que é um matemático, um estudioso, que pratica esqueci, Psicohistória. psicohistória. Eu ia falar pseudociência. Tem algum lugar que fala pseudociência? Algum conteúdo? Tem Eu algum acho que conteúdo que sim. tem? Eu acho que no Eu Robô tem. Eu fiquei com isso na cabeça de pseudociência. A psicohistória, então, que é cálculos matemáticos agregados a fatos históricos que preveem o futuro da humanidade. É um algoritmo absurdo que Absurdo. tenta desvendar o futuro e Ah. previsões de centenas de anos na frente. E tem lógica, porque Sim. se você pensar, muito do princípio da física é isso, mas a nossa ciência é muito limitada para defender Sim, isso. sim.
Tipo, a física e a ciência caminhou por um lado, a religião e a fé caminhou por outro, e parece que em algum momento elas se encontram, e É. é esse é o momento da humanidade. E parece que as duas estão em conflito, inclusive a própria história mostra isso, né? O Sylax, que é o planeta lá da nossa querida Gale Dornick, é um planeta religioso. E matemáticos e pessoas da ciência são executadas como criminosos, porque você não pode ir contra a religião com fatos matemáticos e históricos. E a gente tem ali exatamente esse exemplo. O planeta que vive fundamentado em religião e que executar a matemática e a ciência é crime. É tipo uma caça às bruxas às Às avessas. avessas. É. Mas o que eu acho muito legal é que o Harry Seldon, que é esse matemático, ele está tentando criar a tal Enciclopédia Galáctica, que é uma grande reunião de fatos e dados sobre a humanidade para garantir que o conhecimento não seja perdido nas guerras. E, cara, Império Romano, all over again. Hitler, all over again. Toda guerra em nível máximo perde conhecimento. É isso. É a primeira coisa que se Tipo, perde. é muito poder na mão de uma única civilização. É Sim. o que o império é. Ele centraliza, né? E aí não pode. As pessoas Você nunca emburrecem. vai evoluir. Não. Porque a evolução não é bélica, a evolução não é Sim. tecnológica, a evolução é humana. E se Sim. você trava a evolução humana, Você trava a é uma humanidade. bomba prestes a explodir. Sim. E aí é legal porque ele tá fazendo um experimento, né, o Harry Seldon, que ele quer a longo prazo garantir que vai ter guerra? Vai ter morte? Vai ter perda? Vai, mas pelo menos o conhecimento a gente mantém. E aí ele tá levando lá essas pessoas, né, para Ternium, que é esse planeta isolado lá que eles estão sendo exilados para estudar lá os cálculos deles bizarros, mas ele tá levando 7 mil pessoas ali dentro. Por quê? Porque ele precisa que pelos próximos 100 anos, pelo menos, essas 7 mil pessoas procriem e criem gerações que vão passando o conhecimento entre eles para frente. Para lá na frente, porque ele fala, né? 1.000 anos é o tempo máximo que ele consegue reduzir de caos na humanidade. Ele precisa garantir que essas 7 mil pessoas sejam capazes de passar informação para frente até esses 1.000 anos terminarem. É tipo uma missão. É um grupo de missão para não perder o conhecimento. E que interessante, né? Você jogar a humanidade para um planeta, e aí nesse planeta que é o fim, e aí o Sim. princípio é o fim e o fim é o começo. Ai, gente, deu aí. Aê! A gente catando deu aí aqui. E é interessante porque assim, eles vão acreditar, depois que a galáxia inteira entrar em guerra e tudo terminar, pelo menos a gente imagina que é assim que vai acontecer, mas a série é uma caixinha de surpresa, então pode ser que É, aconteça alguma pode coisa ser que diferente. mude. A gente imagina que seja muito a ideia do que temos aqui, né? Sim. Do que a gente é aqui, porque a gente não tinha nada e a gente foi evoluindo. E talvez a gente encontre uma verdade que não está habilitada pra gente ainda. E, Sim. ah, cara, é Aí a tão gente vai legal. desbloqueando conhecimento, né? É. É como se tivessem chegado aqui já na Terra com esse conhecimento e aí a gente veio evoluindo tudo de novo. Eita, É eternos aí, meio ó. isso, né? Mas é muito legal pensar nisso, sabe? Que existe uma forma. E, cara, por isso que conhecimento é a arma mais poderosa. A gente hoje vive num século em que o conhecimento destrói pessoas, destrói nações, destrói países inteiros. Uma mera informação. O Asimov escreveu essa história na década de 1940. E ele escreveu sobre guerra de conhecimento. Sabe, é muito É muito repetindo os mesmos surreal. erros, né? A Sim, humanidade. é muito É isso surreal aí. que a gente está quase 100 anos depois. Faltam 20 anos só para bater os 100 anos de Asimov. E tá aqui ainda, o mesmo problema, mesma coisa, a humanidade tendendo ao fracasso o tempo E inteiro. sabe o que é interessante da metáfora do monolito? Que ele tá lá, com todo o conhecimento da humanidade fechadinho. Sim. E aí, a fundação, o livro, ele não conseguiu ser materializado pro que a gente tá vendo agora. E aí permaneceu essa fundação fechadinha Sim. todas essas décadas. Aí agora, faltando 20 anos para fazer 100 anos, isso tá abrindo, gente. Ah, Ah, que bonito! nasceu! Ei, Brasil! Mas ó, falando um pouquinho sobre a estrutura, né? A gente sabe que a Apple cria episódios e lives, ó.
vi séries. Não sei mais falar o que. Uma hora da manhã ainda, a galera entende. A Apple cria séries com uma qualidade surreal. É. Sabe? Você assiste The Absurdo. Morning Show, que é um estúdio de televisão, e é surreal. É impressionante, assim, a iluminação, as cores vivas da história, sabe? De tudo, assim, é muito bonito A visualmente. real é que até hoje os outros streams não conseguiram entregar a Essa qualidade de qualidade beleza que as séries da que Apple a Apple entrega, conseguem. cara. E era essa comparação que eu ia fazer. Você assiste, por exemplo, The Morning Show, que é dentro de um estúdio de televisão, e é belíssimo, tudo é belíssimo. Aí você vai ver Ted Lasso, que é num estádio de futebol, e é belíssimo. Você vai ver Servant, que é dentro de uma casa de um casal. É O da belíssima. música, A My nossa, Little Little Voice, que Voice. é em Nova York, é belíssimo também, com cores muito específicas de cada série. É. Né, eles criam uma paleta de cores muito específica para tudo. E agora, cara, Fundação, assim. Se você achou Mandalorian bonito Pelo lá no Disney amor, Plus, pelo amor. cara. Cada cena do primeiro episódio de Fundação, eu virava pro pano e falava: Isso vira um wallpaper. Isso é um wallpaper. Isso vira um quadro na sala da minha casa. Foi infectada pelo Eu fui Mike. infectada pelo Michael Imagina um pelas hack vendo wallpaper. isso. Nossa, ele fica Nossa, vai ficar maluco. doido. Cara, é lindo demais, É. sabe? A saída de Silex para ir para Trenton é simplesmente divino. A visão de Trenton de fora. Aquela barquinho com as luas, os planetas de Gente, é fundo. lindo demais aquilo Cara. ali, sabe? E aí eu vou abrir meu coração para vocês. O Prime Video tá fazendo a série de Senhor dos Anéis. E assim, eu não aceito menos que isso para uma série de Senhor dos Ah, eu aceito. Anéis. Eu aceito. Pode ser de papel machê Você que eu aceita tô qualquer coisa? aceitando. Tô, pode Ah, eu quero trazer. esse nível de Eu qualidade quero, vou que ficar a feliz, vou atualidade ficar feliz. Mas se entrega. não for, vou ficar feliz também. Menos um Eu pouco. também, mas Vou deixa eu ficar fazer um infeliz. drama bem aqui. Aí, no primeiro episódio, a gente vê o julgamento, que é meio que o ponto inicial da história de A Fundação, que é o, né, o Harry Seldon ali sendo julgado pelo Império e exilado por conta dos Inabalável, planos né? dele. E impecável aquele diálogo. Impecável. Palavra a palavra do livro. Eu achei A gente não ia sensacional. falar do livro. Não ia, mas falamos aqui. Aí no segundo episódio a gente já vai ver esse trajeto, né, para eles irem para esse exílio, uma viagem de 800 dias, então demora um pouquinho. Mas é muito legal assim ver esse tipo de história que fica numa nave durante um tempo. Eu gosto, sabe? Eu gostei até daquela dos Night Flyers lá do George Martin, gente. Não vou gostar desse negócio. Eu gosto de tudo, sabe? Botou uma nave, eu tô, nave! Eu sou a primeira a comemorar. É verdade. Então, gostei demais, assim, o roteiro dos dois episódios. Eu entendo que não seja uma história que todo mundo vá gostar. Eu realmente já entendo isso. Não é uma série feita para todo mundo gostar, é uma série feita para quem gosta desse tipo específico de conteúdo, de sci-fi, que não tenta ser moderno do tipo Black Mirror. Ah. Não é sobre Black Mirror, não é sobre coisas modernas, bizarras e maneiras de agora. É política, é sobre história. É sobre a humanidade. É literalmente sobre isso. Não tente cavar nada além Com disso. uma fachada sci-fi absurdamente linda e Absurda. perfeita. Mas tem que ter consciência, Cara, sabe? Não tem que esperar dinamismo, guerras e batalhas épicas. Não é sobre e isso. as adaptações tecnológicas que foram feitas para ser mais, para ser futurista pra gente, Sim. são Lindas. primorosas, São cara. lindas. Eu tô apaixonado, assim. E parece Também que tô. eu me sinto inspirado Sim, a de tão abertura é lindo. linda. A Nossa! abertura é linda demais. E você pega ali referência de Philip Pullman em Fronteiras É. no Universo, né? Que Philip Pullman, obviamente, se referencia também. Você tem essa questão da matéria que constrói o universo e todas as contas matemáticas feitas por itens que não são mágicos, são tecnológicos para o que eles têm ali de E evolução é da humanidade. interessante, né, que ele usa o pó para contar a história. Sim. E é aquela parada tipo do pó viemos, é o pó voltaremos, Sim, mas sabe? é isso. É o princípio básico do Philip Pullman também. Essa grande guerra entre religião e ciência e o quanto que isso faz com que a humanidade perca tempo de evolução. É.
Enquanto existia essa batalha, né, de pessoas que acreditam egocêntricas, que... Egocêntricas, né? É, muito egocêntrico. Que são elas que levam o futuro da humanidade. Sim. Uma única pessoa levar o futuro da humanidade. E não é assim que funciona. E esse negócio de você ter uma dinastia de clones, não existe nada mais egocêntrico do que isso. É. Se você volta lá no Império Romano, todo imperador... era um clone do anterior, sabe? Era uma coisa repetitiva. Aí tinha um que era mais carniceiro, outro era mais isso, mas era basicamente a mesma estrutura. Eu fico lembrando das discussões que eu vi sobre o último filme de Star Wars e ainda tinha uma galera com dúvida se existia alguma possibilidade do Palpatine fazer clones para sobreviver. E tá aí, sabe? É isso, gente. Você só... Cara, você não tem como garantir que o seu ideal e o seu plano seja executado na mão de outra pessoa. É. Se é nesse tipo de magnitude, se é intergaláctico o seu plano. O Palpatine tá tão alinhado com Cleon quanto poderia estar, sabe? Faz sentido essa dinastia de clones. Faz muito sentido. E é muito legal. É. Então, assim, eu não quero me estender demais nesse vídeo aqui. Quanto tempo já tem esse vídeo? Quase 20. 21. Então, eu não quero me estender demais porque, assim, a gente pisou em Fundação. Os planos do showrunner é que essa série tenha 8 temporadas. Ele já falou isso abertamente. Ele fez um plano com a Apple de 8 temporadas, 80 episódios, pra contar a história dos 5 livros de A Fundação. E, cara, a Apple tem dinheiro. É. A gente sabe que eles têm dinheiro, mas eles cancelam coisa também. É, o primeiro episódio começa 35 anos, é o presente. Sim. E a gente tá vendo 35 anos no passado. Sim, presente aí, entre aspas, né? Segundo o episódio, a gente continua seguindo a história do Harry Seldon e do Gale. Da Gale. É, porque é hábitos. E aí... a gente continua ali, mas eu acredito que o terceiro episódio a gente volta pro presente. Pra Tênion, é. Mas é um presente entre aspas, porque a história se passa por 6 séculos. É. E aí a gente vai ver muita coisa acontecendo nesses 6 séculos. E cada temporada vai caminhar pra frente com essa história. Então a gente e pra vai trás ver também. Mais coisa. E pra trás também. Porque a gente precisa entender o passado pra quê, Fanda Mendes? Pra não repetir os erros do futuro. Ah, mas acaba sempre errando igual, hein, humanidade? Melhor humanidade. Não sempre, você tá vendo numa não visão sempre. Limitada de poucas gerações. Sim. Mas em 1000 anos, 10 mil anos, as coisas podem se arrumar um pouquinho. Podem. Um pouquinho. Podem. Com o povo saindo sem máscara. Tipo, é só um vírus que as pessoas não conseguem respeitar. Imagina... uma dinastia intergaláctica de guerra. É. Pouco preparados estamos. Mas enfim, assista a Fundação na Apple TV Plus. A Apple TV Plus está R$9,90, para quem não sabe, para quem não tem o hábito. Tem vários conteúdos muito legais lá para você conferir, além de Fundação. A gente recebeu várias dúvidas quando a gente começou a falar de Ted Lasso. Sim. Então a gente está reunindo algumas informações para passar para vocês. Mas se vocês tiverem dúvidas sobre como assinar a Apple TV Plus. Apple TV Plus? E como você pode assistir essas séries, vai colocando aqui no a gente vai fazer um videozão que a gente sobre vai fazer Apple. Um videozão sobre a Apple. E aí, todas as dúvidas foram ali, a gente vai falar sobre a plataforma, sobre as séries que tem ali que são legais, que a gente já assistiu também. As limitações. Tem bastante o que informação. É muito legal. É, e o que não é legal também. Um julgando streaming. Ai, liberou. É isso aí. Mas assista a Fundação, toda sexta-feira vai sair um episódio novo, já tem então 2 disponíveis lá na plataforma, e toda sexta-feira vai ter vídeo aqui no canal comentando Fundação. Boa. Aí quando a gente terminar, a gente tava querendo fazer essa live na semana que vem, mas aí a gente conversou hoje, achou melhor deixar pra depois que a temporada acabar, exatamente pra não gerar esse... Porque senão a gente vai começar a confundir tudo. Vai comparar. E vai é caminhar legal. Por uma criação de conteúdo que a gente não gosta de fazer. É tóxico quando compara, sabe? Isso. A gente não concorda com esse tipo de fandom que fica, ai, mas no livro o cabelo é louro. Cara, se for começar por aí, o Gale no livro é homem, sabe? É. É isso. Então, assim, caguei, entendeu? Vamos só seguir em frente, curtindo a vida com Fundação na Apple. Quando terminar, a gente pega o Asimov e bate um papo com ele e com vocês juntos aqui. Nossa, cara. Sexta que vem, vídeo de Fundação. Se você conhece alguém que tá assistindo Fundação,
Chama aqui pro nosso canal, apresenta nosso vídeo pra essa pessoa. Manda o link no WhatsApp. É. Tem, aí... Sempre tem. Cara, todo nerd tem um amigo que leu Asimov. Sempre tem. Sempre tem. Esse cara merece bater um papo. E merece. Ou essa mulher. Cara, mas cara. Tipo, mas cara pra mim é indefinido. Eu não sou um cara. Você é a cara. Eu não sou um cara. Eu falo, ah, cara, para com isso. Cariocas. Enfim, comenta aí se você tá assistindo Fundação também. Boa. Quero saber a sua opinião, o que, que você achou desses dois primeiros episódios. Não vai ser sempre assim, dois episódios por semana, porque uma hora de episódio toda semana ser dois vai ser meio tenso. Então, a partir de semana que vem é um episódiozinho e aí a gente conversa com vocês, então. Ah, conta também o que você acha que vai acontecer com o Gale se você não ler o livro. Sim, quero saber a sua opinião. Beijo! A gente volta aí daqui a pouco com mais conteúdo pra você. Tchau!